Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Dante e você está no canal The Vices. E hoje, caras, vamos continuar a nossa série de Final Fantasy VII Rebirth. Agora que estamos em Gold Saucer e demos a primeira passeada aqui pelo lugar, Cláudio não se sentiu muito bem e viemos aqui para o hotel, que é o hotel caracterizado como assombrado, né? E tive a surpresa de quem me chamar para sair. É a Tifa, cara. Se eu achei que poderia ter dado problema, eu não imaginei que seria agora, nesse momento, né? Eu imaginei que poderia ser um pouquinho depois, na segunda vez que eles vêm pra Gold Saucer, que é na parte que tem o Vincent e o Cid. Mas não, cara. Por incrível que pareça, foi agora. Olha isso aqui. O que que tem aqui? Tem o gênio da lâmpada? Embarrassed. Bem legal, né? E nós vamos continuar então, caras. Queria agradecer a vocês pelo apoio de sempre. Obrigado por ser presença no canal. E deixar aquele gostei logo nesse vídeo. A única coisa que eu peço pra vocês é baixar um pouquinho o vídeo e clicar no joinha. Faz toda a diferença. Se inscreva, ative o sininho. Dessa maneira você não perde nem o conteúdo novo que eu lanço aqui no canal. Caras, eu agradeço de coração a todos vocês que têm participado aqui comigo e deixando comentário. E, caras, muito obrigado mesmo. Clica no gostei que faz toda a diferença, beleza? É a única coisa que eu peço aí que é importante demais. Se é novo por aqui, seja muito bem-vindo à comunidade de quem gosta do RPG, para quem curte uma boa história. Se inscreva, ative o sininho, dessa maneira você não perde nada que eu lanço. Se quiser ajudar o canal de alguma forma monetária, temos os membros do canal, essa galera que ajuda com o passar dos meses. Temos esse QR Code que é o Pix do canal e valeu demais, seu coraçãozinho abaixo do vídeo. Certo. Vamos ver como é que vai ser esse nosso passeio com a Aerith, com a Tifa. Parque Central. Era o... Eu sei até quem é. Eu até sei quem é. Pela história, normal, né? See you again soon. Hello there, Cloud. It's not often I see you in the company of a single comrade. Oh, yes. I believe I understand the situation. Forgive me. I didn't mean to intrude. You're both overdue for a break. Enjoy yourselves tonight. Nesse momento a gente tá só com a Tifa. Nós somos Tifetes e deu tudo certo. Muito bem feito, caras. Olha, como eu disse pra vocês, pra meta for, tá melhor que isso aqui, cara. Olha, a galera, elas meio que dão uma... superestimada demais, cara. Eu joguei Metaphor, eu sei que o jogo tá legal, é um jogo por turno e tudo. Mas isso aqui não tá ruim não, cara. Bem longe disso, hein? Vamos ver aqui. Just so you know, I was bitten by a zombie a few days ago. If you want to exchange your points, you'd better hurry before I turn. Ah, Tomberry de pelúcia. Combate ninja. Carta 137. Hotel assombrado. Ultra poção. Olha, tem coisa pra caramba, cara. Ah, sacanagem, cara. Tem muita... Olha isso aqui, cara. Ah, sacanagem, cara. Cada lugar tem um ponto diferente. Meu amigo. Play Arts. Fazendo propaganda, é? Putz, grila, cara. Aí é sacanagem. Esse barulhinho tá meio esquisito, hein?
Well, hello! Whatever it is you're off to today, allow me to be your guide, your Moogle guide. Fale com o guia Moogle robótico para fazer viagens rápidas entre as áreas do parque. Where would you like to go, Kubo? Meu amigo. Praça do Espanto, Praça da Roda Gigante, Praça dos Eventos, Praça dos Fascínios. Vamos começar pela Praça dos Chocobos. Certo, cara, vamos dar uma investigada aqui. Meu amigo, tem coisa pra caramba. Battle Square, Speed Square. Caramba, tem muita coisa aqui. A gente vai ter que dar uma olhada geral aqui, cara. Tem corrida de chocobo, provavelmente. E paredes visíveis. Mas também, o que eu tenho que fazer naquele canto ali também? E tem aqui pra baixo. Aqui é a área principal. Kate Sight é muito legal, né? Chocobo Square. Cara. Estou perdido. Parking Speed Square. Vamos começar pela Speed Square, então. Bora. Vamos brincar. Praça da Velocidade. Let's bora. Qual é a ideia aqui, né, cara? É só Homem de Ferro? Welcome, cadets, to Space Ranger HQ. Our mission today is a vital one, and we will need your wholehearted support to defeat the enemy. Sir. Sir. Huh? Sir. Is that how you were back when you enlisted? Not quite that great, I hope. Welcome, cadets, to Space Ranger HQ. High scores, PLY e agora, cara. Quem tem aqui? Vou trocar os pontos em qualquer lugar. Caça espacial Play Arts. Legal seria se a gente ganhasse, né? 150 pontos, meu amigo. Vamos ver quantos pontos a gente ganha por vez, né? Qual é? Junte-se à Patrulha Espacial na luta pela liberdade galáctica. Pilote seu cruzador estelar com a missão de derrotar o perverso exército de Gilgamesh. Tá. Nível 1, 15 mil mega poção, ponto do Gold Saucer, 100, ah, até que dá pra ganhar um bom pontinho, né? Muito top. Vambora. Bora. Às vezes é bom usar uma bombinha especial. Aí.
Aí. Aqui tem um negócio pra recuperar a life. Bora, vambora. Adoro esses minigames. Vamos usar a bomba especial, bora. Aqui recupera. Aqui, ó. É isso que eu tava procurando. Boa. A pontuação é igualzinha. Tinha um minigame na Gold Saucer original e tinha um local secreto que era na... Que era num... Tipo um trenzinho espacial assim, que dava pra conseguir milhares de pontos assim. Aí. Não foi perfeito, né? Bora. É muito legal. Bora destruir tudo. Vai fazer um K de ponto, hein? Aê. R$19.100 pontos. Bônus de tempo. Acho que consegui o máximo, né? Até que achei fácil. Não consegui o nível 3? Não consegui o nível 3. 35.000, não conseguiu nível 3. Nossa, que burro. Fiz 33.000 pontos. Podia ter feito melhor, né? Mas daí eu faço em outro momento mais. Vamos olhar as outras praças. Muito legal. Certo, eu poderia tentar fazer de novo, tentar ganhar uns pontinhos a mais. Mas eu acho que fica mais legal eu fazer em off isso. E consegui bastante pontos até. Ah, não é tão difícil, né? Não deixaram uma coisa tão chata, né? Ali, eu fiz não sei quantos pontos ali rapidão, cara. Olha lá. Fiz quantos pontos? 250. Vou pegar essa carta. Vamos pegar isso aqui. Boa, muito fácil, cara. Nossa, não tem nem comparação ao que era, né? Vamos para as outras áreas, cara. Ah, e aí? Checking for what? If you were fighting or not. Not gonna lie, I'm a teensy bit jealous. This place just isn't that fun when you're all by yourself. There must be someone out there who'd want to hang out with a cool person like me. Stop it.
This isn't the time to go making new friends, right? Yeah, you heard the man, Aerith. All I'm saying is, anyone can put on a friendly face, including Shinra spies. They could be anywhere, waiting to pounce. Thanks, but I'm not that naive. I know a Shinra creep when I see one. If you say so, just stay sharp, okay? Oh, I will. Sharp as a tack, promise. Now go. Enjoy your date. Eu acho que é mais certo assim, né? Isso, vai lá ver o Red, minha querida. Sabe o que eu acho justo, né? Por mais que o Zack tenha já morrido e tudo, pelo menos na história oficial, né? É, eu acho mais certo o par dele com a Tifa, né? E nesse jogo aqui, você pode fazer o par com a Yuffie, com a Aerith, pode ir nesse encontro até com o Barret, né? Então, eu acho que essa foi a melhor escolha, entenderam? Essa foi a melhor escolha. Pra nós, né? Que, como eu tô fazendo a série e tal, nesse momento, eu acho que é o mais prudente nesse momento a gente fazer, já que eu vou fazer a série apenas essa vez. É claro que dava pra fazer várias vezes e... Chocop Square. Fazer várias vezes o negócio aqui, fazendo encontro com todos eles, né? Mas, cara... Várias pessoas fizeram séries aí, eu acho que dá pra assistir. Teria que fazer um preparo antes de concluir isso. Ah. Come on, push it. Nossa, que top, cara. Wow, you really can get sucked into this. Can see how people end up in debt. Yeah. Let's make sure we don't. O próximo Chocobo já está acessível. Muito legal. Aí assim, eu volto a dizer o que eu sempre falo aqui durante nossas gameplays, né? O fato do respeito da Square em manter a obra original. É claro que eles fizeram mudanças, mas são mudanças que não atrapalham e só engrandecem o jogo. Assim como também, né, realmente voltando ao fato deles melhorarem ainda mais a história que tá aqui, cara. A história é a mesma. Welcome to the Chocobo Racetrack. Do you currently have a membership with us, sir? No. Oh, I'm so sorry. But I'm afraid our services are for members only. Oh, that's too bad. Might have been fun. All of our guests are more than welcome to watch the races on the monitors, however. You'll find them just overhead. Explore as outras praças. É uma pena a gente não poder fazer nada de Chocobo agora. Here you go. You can beat this. Work. Got gold saucer points. Não dá pra trocar aqui. Mas eu acho que essa parte do Chocobo realmente a gente vai poder fazer mais tarde, né? Depois de um certo evento que vai acontecer aqui no jogo. Cara, que eu quero ver como é que vai ficar. Eu quero ver como é que vai ser trabalhado isso nesse jogo, meus caros. Eu vou deixar pra ir na Battle Square, por último. Que na história original é o local onde acontece o gancho pra dar continuidade à história. Então eu vou deixar pra ir nessa parte por último. Praça de batalha eu vou deixar por último. Rolê no parque. Rolê no parque aqui. Praça dos Fascínios, Praça dos Eventos, aqui, Praça da Roda Gigante. Cara, tem muita coisa aqui. Nem sei por onde começar, cara. A Praça da Batalha não vou agora. Aqui, rolê no parque. Vamos começar então pelo rolê no parque. Cara, isso aqui é muito doido. Aí dentro, Parque Central. Mas é difícil também de encontrar os negócios aqui, cara. Park Central. Opa! Olha que sacanagem, cara. Bloqueio eficiente no meio do nada.
Skywell Square. Esse aqui é o da roda gigante. Deve ser aqui pra baixo, então. Speed Square. Wonder. Cara, que difícil de encontrar. Speed Square. Pode ser que seja pra cá também. Aqui é a roda gigante. Park Central. Wonderment. Wonder Square. Vambora. Continuando. Praça dos Fascínios. Já tá aqui a... A voz é idêntica, cara, eu não, ao do filme. Não sei se eles... Cara, eu vou ser bem sincero pra vocês. Eu não manjo muito desses negócios assim de ator, de voz. Aha! Eu sabia que você ia crawling out of your room eventually. I mean, seriously, who could resist the siren song of the saucer? You alone? Yeah, got a little sidetracked and wound up losing the others. Well, feel free to join us if you want. And be a third wheel? No thanks. I know when I'm not wanted. Need to chill for a sec anyway. Segura a vela. Ah. Fliperama. Queen's Blood. This place looks fun, huh? Now we're talking. That one's practically calling your name. Bet you'd kill on it. But it's for kids. You're afraid of a little video game? Whatever. Let's see how it stacks up against the real thing. Bora! Vamos ver o que nós vamos jogar aqui primeiro. Temos Queen's Blood, caso você queira... Não sei se dá pra jogar aqui, não aparece a opção, não. Ali tem o... Aqui. Ah, tá, tem um torneio, ó. Teste suas habilidades de Queen Blood nos desafios de Queen's Blood do Gold South. Derrota os competidores com uma carta grátis na carta de apoio. Vire a mesa para vencer no combate especial. Ou tente superar os árduos desafios de sobrevivência, onde terá que acumular o máximo de pontos em uma quantidade limitada de rounds. Caramba. Carta de apoio, propriedades e luxo. Comece a partida com um Gigantuar, que aumenta o nível das suas cartas em jogo. Além das demais cartas na sua mão, aproveite a chance de jogar cartas de nível alto desde o início da batalha para levar a vitória. Putz. Quero ver isso, hein? Tá, vamos lá. Vamos começar já jogando isso aqui. Tira isso aqui. Preciso de cartas de baixo nível. Gigantuar. Ao ser jogado, eleva a posição em 2. É tipo a carta do segurança, só que melhor. Nossa, é muito boa. Já usou o Gigantuar já. Ah, só Gigantuar agora?
Tá afogado, hein? Eu vou ficar com aquilo ali. Pô, botou ali, cara. Bicho é... Eu não vou desistir, meu caro. Cinco pontos. Seis ali. Você achou que eu vou desistir, meu amigo? Não desisti ainda, não. Vem cá. Tá achando que eu tô pra brincadeira, meu caro? Vai fazer nada, porque já perdeu. Aceite a derrota, lixo. Não, nem vou fazer nada disso. Qualquer ponto aqui eu ganho. Tchau. Já era. É, tem muita jogatina aqui pra fazer em Gold Saucer, cara. Golem Dimitril. Ponto de Gold Saucer, 50x. É, dá pra ganhar uma... Cartas de apoio super suculentas. Começa a partida com Kaktrot, que melhora aliados em jogo, além das demais cartas na sua mão. Aumente o poder das suas cartas importantes e garanta vitória sem dificuldades. Tudo nível 3, né? Eles não são um nível alto. Não. Vamos editar baralho. Eu ganhei um Cactuar. Essa carta aqui do... O que ela faz? Aumenta em poder em um o poder para cada uma das cartas inimigas melhoradas. Não entendi essa aí, né? E a do Cactuar ali eu ganhei? Esse aqui é o... Quando está em jogo, reduz em um poder das cartas aliadas inimigas. Ostenta uma determinação inabalável e uma quantidade esmagadora de poder. Nossa. Vamos botar isso aí, cara. Nossa, é forte. Vambora. Certo. Vamos tirar essas duas aqui que são pesadas demais para início. Nossa, nossa, nossa. Kaktrot. Enquanto está em jogo, aumenta em 3 o poder das cartas aliadas nas casas afetadas. Nossa, que coisa boa isso aqui, cara. Ele vai começar usando já? Usou o Chocobinho. Usou mais ou menos a estratégia que eu pensei. Não vem não, meu chapa. Carta legal aquela ali, hein? É, só que os caras são nível 3, né? São nível meio baixo. Olha lá, vai aumentar lá o poder dele lá, ó. É melhor você jogar, meu cara, porque eu não estou pra brincadeira também. Olha lá o que eu vou fazer lá.
É meio que eu travei o jogo tudo ali. Nossa, mas eu também ali avacalhei mesmo, hein? Já dois ali, ó. Aqui eu vou ter que fazer muito ponto. Dezessete. É, aqui eu ganhei. Esse aqui já tá ganho. Tenho que fazer. Ganhei. Perdi, empatei na segunda. E ganhei na terceira. Fomos bem. Aqui é nível 3, né? Nível 3 é fraquinho perto da gente. Capturópode. Quando é melhorada pela primeira vez, reduz em 4 o poder das cartas aliadas e inimigas nas casas afetadas. Essa carta é meio bucha, né? Combate especial agora. Já é nível 4 aqui, ó. Combate especial atrás das linhas inimigas e tem um nível 5 também. É, combate especial aqui, ó. Você e o adversário têm as posições iniciais trocadas. Suas cartas viradas para a esquerda finalmente terão uma chance de acertar o inimigo. Então saboreia essa chance de jogar no lugar do virão. Vamos testar isso aí. Vamos ver qual é. Tá, não adianta, isso aqui é muito ponto. Eu começo da direita para a esquerda. Não dá, não dá. É uma coisa. Mas bugou a mente um pouquinho, não vou mentir, não. É. Entendi. Aqui daí é minhas cartas. Caramba. Aí lá vai lá. É doido isso aqui. Carta doida, cara. É, e assim eu vou ganhando espaço aqui. Que sacana, velho. É, tu pode ter a carta que quiser, meu amigo, mas aqui tu não vai. Acabou pra ti. Aqui 8 pontos. Ali eu não ganho nem a pau, mas tudo bem. É, eu tô numa situação meio tenebrosa. Eu achei que tava bem, não tô não. Eu ganhei a... Não, mas esse ponto é o meu. O azul é o meu do mesmo jeito. Confundi a minha mente, mas eu ganhei. Os pontos continuam sendo os meus. O 11. É. Nossa, mas foi... Meu... Bugou a minha mente, mas eu ganhei. Ao ser jogada, reduz em 4 o poder de cartas aliadas inimigas nas casas afetadas. Mas é muito ponto, cara. Tá bloqueado aqui, eu nem posso fazer isso aqui, essas daqui ainda. Mas fomos bem pra caramba, já detonamos o joguinho aí.
Cara, aí assim é mais gostoso, né? Porque aí tu não perde tanto tempo. Nas do original, tu perdia muito tempo nas batalhas lá, cara. Aqui é pra gente meter a porrada no trouxão lá de novo. Buguei no último. Gancho direito, gancho esquerdo. Bloquear, limit break. Agora a gente já tá mais espertão. Punho do parque. Vamos? Cloud Strife. Vamos ver o que ele vai fazer. Ready whenever. Nossa, tem que ir. Come on, then. Toma esse porradão na cara aí. Defendi pro lado errado. Now you're scared. Toma. Já peguei o jeito de novo. Come on, then. Vamos? Já peguei o jeito de novo, meu caro. Toma esse porradão aí. Now you're scared. Come on, then. Esquiva. Now you're scared. Fica na tua. É, levei muita porrada ainda. É que eu esqueci alguns golpes. Mugol gordo. Para. Tô gostando dessas... Vamos lá. Bem legal, cara. Pra cima? Aí é fogo, né, cara? A esquiva é diferente. Meu amigo, como é que eu vou saber? Aí lasca, né? Damn it. Ele tem os golpes muito diferentes. Tem dois tipos de golpe para cada lado. Tem um golpe alto e um golpe baixo. Ó. Ah, tá de sacanagem. Esse é o golpe baixo. Tem um golpe alto. De novo. É o que ele dá uma seguradinha. Tem que ser pra cima. E agora? Como é que eu vou descobrir isso aqui? Complicado esse aqui, hein? Ó, esse aí é o baixo. Ah. O baixo. Toma. Baixo. Ah, baixo. Baixo.
Ah. Baixo. Baixo. Alto. Tem que ficar prestando muita atenção, cara. Baixo. Alto. Ah, cara, tá de sacanagem. É de sacanagem. Fica muito, prestando atenção muito no ataque dele. É, depois de um certo treino, tu até consegue. Mas eu só imagino o próximo. Fora, seu vagabundo. É, foi o... Nossa, agora tá acertando todas. Quase. Ah. Baixo. Alto. Alto. Aí. Acabou. Eu não manjei muito qual soco dá pra finalizar, mas... Conseguimos. Foi dificinho. Agora é o Dio. Habilidades especiais. Direto, de direita. Gancho. Gancho e uppercut. Esquive-se dos combos de 3 golpes para deixá-lo vulnerável ao contra-ataque. Ó, esquive-se dos combos de 3 golpes para deixá-lo vulnerável. Meu amigo. Então ele tem o direto, o gancho e o uppercut. Putz. O Dio tem 3 golpes diferentes. Um. Dois. Dei um soco nele. Ah. Ó, isso era pra trás. Toma. Eita. Isso era pra cima. Toma um mocaço aí. Lá vem. Consegui. Consegui. É, eu meio que já sei os golpes dele por causa da apresentação lá. Ara pra direita. Lá vem. Toma. Era pra cima. Vou levar o especial dele. Mas dá pra ganhar fala. Nossa, que legal. É tipo Zangief. Muito legal, muito legal. Eu já entendi o esquema já. Olha lá. Sai fora. Quando ele não espera, dá-lhe o socão. Aê. Lá vem. Pra trás.
De novo. Aê. Espera e dá-lhe. Tá. Era a direita também. Safado, cara. É uma esquerda de novo. Direita. Tem uma ceninha diferente. Ó, ceninha diferente. De novo. Nossa, era esquerda. Para desviar. O que que vem aí? Toma. De novo. O que que vem? Vai levar. Vai de novo. Era para baixo. Aí. Esquivou. Pra trás. Lá vem. O que que vai? Pra trás. Toma. Acabou. Nothing personal. Ganhamos. Aê, luvas de pugilista de prata. Muito bom. Acabou, era só os três. Bem legal, né? Bem legal mesmo. E tem o da motoca ali. Da motoca é o do primeiro jogo. Vamos lá. O jogo de G-Bike recria a corrida épica de motocicleta do Cloud pela via expressa de Midgar. Derrote soldados na perseguição, colete painéis de pontos e enche a super propulsão com os painéis de propulsão para cruzar a linha de chegada com a maior pontuação possível. Caramba, isso aí é difícil, hein? Golpe giratório, super propulsão. Cara, tem nível 3, tem nível não sei das quantas. Se eu, não me engano, essa é a moto do Advent Children. Vambora. Cadê os caras? Vamos, sai daí. Vamos. Aí, é o ponto que vale mais, né? Aí.
Vambora. Consegui, falta pra 25 mil pontos, falta muito. A música é boa, pelo menos. Vai. Trinta mil pontos é mais difícil. Consegui os 30 mil pontos. Só usar os pontos normal aí. Consegui. Beleza. Pô, muito bom. Deixa eu ver se eu consegui todos os pontos. Será que eu consegui já de primeira? Fomos bem, hein? Já é nível bike, nível 2. Nível 3 também. Nível 3, consegui tudo. Caramba, não sabe brincar mesmo, hein? Não sabe brincar, cara. Ganhei 1.080 pontos aqui. Dá pra comprar tudo. Ignorante, rapaz. Onde é que eu troco os pontos daqui? Vambora, vamos pra próxima. Muito legal. Realmente é um parque muito divertido, cara. Vamos trocar. Essa parte tem bastante ponto. Vamos com a mascote Saucer. Combate de garras. Boneco do Jill. Boneco. Moogle. Jogo de tabuleiro. G-Bike. Queria ganhar na vida real isso aqui. Ether Turbo. Esse aqui vale a pena, cara. Dá pra ganhar uns pontos fácil aqui. Acho que vale a pena voltar depois. Vamos pra próxima área. Muito fácil. Tranquilo. Ficou bem mais agradável jogar aqui, cara. Eu tenho que ver o próximo. Tem a roda gigante também, né? Ghoul Square. Embaixo tem mais uma. Esse aqui é o Events Fair. Eu não queria vir pra cá agora. Rolê no parque. Praça de batalha, não. Praça da roda gigante. Queria ir na praça da roda gigante. Skywell. Vem pra cá pra cima também. Go Square. Skywell. Skywell. Aí, aqui. É de se perder mesmo, cara. O negócio é grandioso. Atenção, guests! Não estamos admitindo ninguém mais nesta hora. Por favor, venha mais tarde. Popular lugar. Talvez algumas outras atrações estão abertas, mas... Beleza. Vamos dar uma olhadinha, então. Aqui tem a da praça. Praça de eventos. Não, a praça de eventos eu não queria vir agora, cara. Acho que vai acontecer coisa interessante lá. Então vamos na Battle Square, então. Mas nós estamos indo bem, cara. Estamos indo bem. Vamos na Battle Square. Lá em cima.
Bem interessante, gostei. Tá bem amostradation. Bora ver o que que é. Como é que vai ser a Battle Square? Porque no jogo original... Nossa, é igualzinha, cara, essa escada aí, ó. Meu amigo, tá igualzinha. Tá igualzinha, cara. Just chilling here, or I'm hiding. Some children mistook me for a mascot. They wanted a photo with me. Querem tirar foto comigo? Mas muito doido isso aqui, cara. Got muscle head. Buy a fat chocobo and moogle and save with our muscle in and exchange your gold saucer points for fabulous prizes. Que é os prêmios? Minério de mitrio. Carta do Dio. Bomba de pelúcia. 2.500 gills. Pontos. Tem que ver qual é o lugar para que ganha mais ponto aqui, né? Por enquanto eu ganhei bastante ponto lá naquela da batalha. Tem um lugarzinho para descansar. Provavelmente aqui o pau vai comer solta. Você e sua dupla enfrentarão diversos oponentes no Coliseu dos Músculos para ganhar prêmios e pontos de Gold Saucer. Não é possível usar itens na arena, porém você recupera um pouco de PV ao término de cada batalha. Combate em dupla, criando Ciranda Mortal. Escolha dois membros do grupo para uma série de batalhas. Vença as criaturas velozes que acham que pode dar votos em você. Cloud e Tifa. É tipo do Shadley. Meu amigo. Round 1, 2. That's it. It's on now. Vamos ver o que nós vamos fazer aqui. Bring it. Gotcha. With me. Hey. Deu ruim ali, pô. Sem a magia aero ainda. Dá pra ganhar, mas também fui burro. Vou se mexer muito. Mas é uma galerinha bruta ali. Nível 28 ainda. Colosseum. It's on now. Vamos lá, golpe triplo. Nossa, os caras tiram muito dano com esse negócio aí, cara. Aquele rodopiozinho deles ali, eles tiram muito dano. Com aquele rodopiozinho ali, é muito dano mesmo.
That's it. Caramba. Caramba, dá um tempo, bicho. Now. It's on now. Já era. I won't give up. Os bichos são muito fortes aqui, cara. Tá louco. É fora, bicho chato. Nossa. É uma apelação danada aqui, não dá não. Coitado, já era. It's on now. Esse bichinho chato. Tem o que fazer aqui. Muito forte os bichinhos. Eu acho que vou ter que me preparar para a batalha. É uma batalha bem difícil. Nível 20, 28 ainda considerado fácil. Eu tô nível 30. Give us a holler when you want. Matéria e equipamento. Fogo e gelo, cura. Não é nada fácil, meu amigo, pelo que eu tô vendo aqui. Ter gelo não tem. Ela tem ali de... Ter de vento. Mais umas batalhazinhas bem da dificinha, por sinal, né? Vou botar uma de aero. Mas mesmo assim, eu não consigo nem ter tempo de pensar muito. Os bichos muito fortes. Bora, bicho chato. Get ready. Come on, come on.
Tem que ser na contra-ataque aqui. Let's do this. Sai. Get ready. Right. It's on now. Mother. You're up. No. Here we go. Ready? That's it. Let me at him. Hell yeah. It's on now. More. Let's do this. Ah. Here we go. Vamos contra-ataque aí, bonitamente. Let's do this. Sai de perto esse bicho, cara. Still in. Vamos por aqui também. No holding back. Vem. Ah, esse golpe não dá pra contra-atacar, cara. Now. Here we go. Gotcha. Now. Nice. It's on now. Let's go. Já era. Já era. Ainda me acertou com essa porcaria aí ainda. Isso foi só a primeira batalha. Caramba. Batalha bem bruta. Agora dois grandes. Um trovãozinho, diz que eu tenho, cara, não tem. Come on. Get ready. Tem aí couraça e proteção. Vou botar nela aí. Let's go. I'm in. Come on. Não tem mais nada, cara. Posso usar diferentinho. Minha sorte pode ser ela. Vê se ela tem um trovãozinho. Tem. Let's do it. Ready. Legal. Muito top. Habilidade, poder imensurável. Habilidade de sinergia investida implacável. Poderoso.
Vamos lá, Cloud, cura ela aí. Vamos aqui, trovãozinho. Proteção, acho que ficou melhor, né? Já era. É de perto que ele vai explodir. Vamos lá, limit break. Dale. Nossa, muito forte. Vai explodir. Vamos usar aqui um trovãozinho nele. De novo. Tá de pisão. Onipotência. Já era. Ganhamos. Aquela primeira batalha foi a mais difícil. Novo recorde. Ponto de Gold Saucer. Combate em dupla, malfeitores de primeira. Combate ninja, escolha dois membros do grupo para uma série de batalhas, vence uma série de mercenários fora da lei que acha que estão acima do bem e do mal. Vamos ver como é que vai ser. Vamos lá, joguinhos do... Galera, hein? Tá, peraí. Let's do this. Get ready. Vou ficar no contra-ataque. Here we go. Vem. Get ready. É muito bom. Let's do this. What? Muito fácil. É só ficar na defesa. O segredo foi a defesa nas duas primeiras batalhas. Será que vem agora? É o grandalhão, será? Meu Deus. O bicho é forte, hein? Gelatina branca. Chato pra caramba. Queria me engolir, hein? Tá funcionando. Ah! Deixa eu ver aqui. Dá uma analisadinha. Flãs que sofreram mutações se tornaram venenosas depois de absorver a água do mar poluída com maco. Engolem a presa inteira, enfraquecendo o alentamento com fluidos corpóreos deles. Usando dano elemental para deixá-lo sob pressão. Mas isso também fará com que eles criem resistência e comecem a absorver esse elemento. Lançarão um ataque mágico poderoso quando estiverem com energia. Dali, se é pra ficar com força. Cai daí. Se é pra ficar com resistência. Hora do pau. Do it. Agora tá forte, mas não há nevasca. Vai levar nevasca. Calling ice. É
Nevasca tu ainda não tá forte, né? Tem gelo ainda. Valeu pela inscrição, Francisco. De novo. Dale. Tem mais um negócio que tu vai gostar aqui, peraí. Aero. Pega. Começou a usar um monte de magia diferenciada aí que ele não aguenta. Ele é forte, mas não aguenta muito tempo. Just like that, okay? Os dois estão dando um jeito por enquanto. Aí, estão ganhando bastante coisa boa. Combate em dupla em exterminadores exemplares. Escolha dois membros do grupo para uma série de batalhas. Vence adversários que fazem de tudo para impedir e eliminar quem se opõe a eles. Nível 39. Aí já é muito acima do meu nível, cara. Não, daí não, né? Nível 39. Aí já tá muito acima do que eu posso. A princípio nós vamos deixar para depois. Mas fizemos muita coisa. Quantos pontos eu ganhei? Essa brincadeirinha. Eu também queria saber. 760, ganhei bem pouquinho, cara. Vale muito mais a pena. Eu ganhei mais ponto ali na porradaria lá, jogando carta. Certo. Caras, eu acho que já tá um bom tempo de vídeo. A gente já tá com 1 hora e 25 de gravação aqui. A gente continua no próximo episódio. Gostei desse episódio, cara. Gostei das brincadeiras aqui de Gold Saucer. Tá bem interessante, não tá chato. E eu vou dar uma olhadinha naquele primeiro lá que a gente deixou uns ali pra trás, né? A gente não fez toda a pontuação, que é aquela das navezinhas. Que estão bem interessantes também, caras. Eu vou ficando por aqui então. Obrigado pela sua presença e pela sua paciência. Não esqueça de deixar aquele gostei para apoiar, se inscrever e ativar o sininho. Nos vemos aí no próximo episódio de Final Fantasy VII Rebirth. Valeu, caras. Até o próximo vídeo.